Olá pessoal, neste vídeo, eu vou compartilhar com vocês o segredo por trás dos teclados mecânicos com switches Ultimo Blue e Brown. Antes de tudo, é importante entender o que são os switches. Eles são as peças responsáveis por registrar as teclas pressionadas e liberá-las. Os switches Ultimo Blue e Brown têm características diferentes que afetam a experiência do usuário. O switch Ultimo Blue tem um feedback tátil muito perceptível e um som de clique alto e nítido, o que o torna ideal para quem gosta de sentir a resposta de cada tecla pressionada. Já o switch Ultimo Brown também oferece feedback tátil, mas sem o som de clique, tornando-o uma opção mais discreta para quem prefere digitar sem muito barulho. Quanto ao desempenho em jogos e digitação, o switch Ultimo Blue é considerado o melhor para jogos devido à sua resposta rápida e clara. Já o switch Ultimo Brown é uma opção mais equilibrada para quem precisa digitar com frequência, oferecendo uma resposta tátil suave sem interrupções no fluxo de digitação. Em resumo, a escolha entre os switches Ultimo Blue e Brown depende do gosto pessoal do usuário e do uso que ele dará ao teclado. Agora que você conhece o segredo por trás desses switches, pode fazer uma escolha informada na próxima vez que comprar um teclado mecânico. Ainda neste vídeo eu vou falar um pouco sobre o teclado mecânico Redragon Kumara White. O Redragon Kumara White é um teclado mecânico compacto e elegante, com 87 teclas e retroiluminação LED branca ajustável em 3 níveis de brilho. Ele é equipado com switches Ultimo LED, que são conhecidos por serem rápidos e silenciosos, ideais para jogos e digitação. Além disso, ele tem teclas multimídia dedicadas e um cabo USB trançado para maior durabilidade. O Redragon Kumara White é uma ótima escolha para jogadores que buscam um teclado mecânico de alta performance a um preço acessível. Os switches Ultimo LED oferecem uma resposta rápida e suave, tornando-o ideal para jogos que exigem movimentos precisos e rápidos. Além disso, ele tem anti-ghosting para evitar atrasos ou falhas nas teclas, mesmo em jogos de ação intensa. Além do desempenho em jogos, o Redragon Kumara White também é uma excelente opção para quem precisa digitar com frequência. Os switches Ultimo LED são silenciosos e suaves, o que ajuda a reduzir a fadiga das mãos durante longas sessões de digitação. Em resumo, o teclado mecânico Redragon Kumara White é uma excelente escolha para jogadores e usuários que precisam de alta performance e conforto na digitação. Se você está procurando um teclado mecânico compacto, elegante e com um preço acessível, o Redragon Kumara White pode ser a escolha perfeita para você. Obrigado por assistir.